Olá, alunos! Sejam bem-vindos à nossa plataforma de aprendizagem. Olá, sou a professora Maria. Sou responsável pela elaboração e organização dos conteúdos e desenvolvimento de atividades avaliativas. Assim como os alunos, eu também tenho que estar em constante pesquisa. Eu preciso estabelecer uma relação de diálogo aberto com todos os envolvidos no processo, uma vez que o trabalho à distância é, acima de tudo, colaborativo. Agora você conhecerá a professora tutora. Sou a professora tutora e atuo como mediadora do processo de aprendizagem. Estarei sempre atenta em constante diálogo com vocês, para auxiliá-los em suas atividades. Também sou responsável pela correção das atividades avaliativas. Estarei disponível na plataforma por meio dos canais que serão apresentados em cada disciplina. Por isso, não hesite em me procurar e tirar suas dúvidas. Assim como você, também sou aluno da Educação à Distância. Além de interagir no ambiente virtual, é preciso estar em constante pesquisa em busca de conhecimentos. É importante criar um cronograma de estudos de acordo com sua rotina, sempre atento aos prazos que constituem a organização da disciplina. O aluno EAD precisa ter autonomia, persistência e determinação. Estudar à distância é ter mais flexibilidade de tempo e acompanhamento dos conteúdos com mais autonomia. Bom estudo!